Are you filming right now? Yeah. Okay. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, aquela menina que vem passa, coisa mais linda que eu já vi passar. Get an Ethan. Kelly Cook.
Ryan Strain. Karen Walsh. Sarah Eby. Claire Mulders. John Victor Garner. Father Ryan Carnisar. Catherine Angulo. Diocese of Raleigh, join World Youth!